and every broken bone, every stone they throw. We may fall to our knees, but it's gonna be alright. Seeing you so cold, right inside your soul, like you never know. We're living on the outside. Três minutos, eu tô tomando um goró. Não, tem que esperar a noiva, né? Leva a gorazenta. In the dust, catch my footprints. Summer heat, Lord, a nuisance. Got my bell, rope around my shoulder. With my mind, I'm a loner, so I'm a holder. Seja mais um. Obrigado passo por compartilhar bom esse bom momento aqui comigo, hein, é rapaziada? Nóis. Estamos muito, muito importante na minha vida, velho. Valeu! Obrigado. Agora é só virar. Brother, do you believe in an afterlife? Where our souls will both collide in some great Elysium, way up in the sky. Free from our shackles, our chains, our mouths, our brains, we'll open all the gates. We will walk careless straight into the light. A tua primeira vez aí, se Deus quiser, a última. Deus feliz primeiro para sempre, se Deus quiser. É a única. Hoje, num momento muito especial, a Tânia e o André celebram um grande amor. Hoje, eles vão se unir com um compromisso por toda a vida. Tânia e André, que todas essas orações, estas bênçãos, esta força positiva recaiam sobre vocês, aumentando ainda mais o
amor e afeto a vocês. Mas o que eu tenho para te falar, na verdade, não são palavras. O que eu tenho é todo o amor do mundo, eterno e infinito, se Deus quiser. A gente vai construir uma família aí, vai lado a lado, um ao outro. Se você precisar, eu vou estar do seu lado para te ajudar. E é isso aí, você pode sempre contar comigo. Zé, é de fundo do meu coração, que eu te amo muito e que eu quero você para sempre. E obrigada a todos por estarem aqui.